Oi pessoal, nós estamos aqui no município de Pouso Alegre, aqui no sul de Minas. A partir de agora a gente vai acompanhar a movimentação aqui do transporte urbano aqui da cidade de Pouso Alegre. Transporte urbano, né, que é atendido pela empresa Expresso Planalto, que desde 1º de abril de 2019 assumiu aqui o transporte municipal aqui do município de Pouso Alegre. No total são 56 veículos, pessoal, sendo 41 Torino com chassi Mercedes-Benz OF1519 e 15 Marco Polo Senior com chassi Mercedes-Benz LO916. E aí, com essa frota padrão, né, a Expresso Planalto, ela atende aqui ao município de Pouso Alegre com diversas linhas e diversos horários aqui ao longo do dia. E aí a gente vai acompanhando aqui a movimentação aqui do transporte urbano da cidade. Nós vamos aproveitar também, né, para fazer aqui um trecho, né, vamos pegar aqui a linha Jatobá-Morumbi, né, para ver como que está aí o estado de conservação dos carros, como que está a questão de horário e o movimento também. Pelo que eu estou percebendo aqui, pessoal, nós estamos aqui agora nas proximidades aqui do horário de almoço, são exatamente 11 horas e 41 minutos e o movimento aqui já está bastante intenso aqui no terminal central da cidade. São vários estudantes, né, que utilizam aqui o transporte público. A gente está vendo aqui o carro 221909 aqui na linha 209A, Pão de Açúcar, Monte Azul. E aí vamos acompanhar aqui a saída dos veículos. Eu vou concentrar aqui, pessoal, só no horário, né, das linhas e também os itinerários, até porque como a frota é padrão, né, basicamente aqui Marco Polo Torino com chassi Mercedes-Benz e também Marco Polo Sênior. Então eu vou me concentrar aqui apenas nos horários e nas linhas que partem daqui do terminal central do município de Pouso Alegre. Aqui o carro 221913 já está se preparando aqui para sair aqui na linha Belo Horizonte, bairro Belo Horizonte, né, Santa Doroteia, passando aqui pelo Hospital Regional. Vamos acompanhando aqui a saída do carro. O motor já está ligado ali, vamos acompanhar a saída dele. Expresso Planalto, né, que é certificada aí com ISO 9001 de 2015, pela excelência aí em qualidade no serviço de transporte público. E aí, repetindo, né, desde o 1º de abril de 2019, a empresa assumiu aqui o transporte urbano aqui do município de Pouso Alegre. Acompanhando a chegada aqui do carro 221916, aqui na linha 230, Cidade Jardim. Chegando aqui para fazer o desembarque aqui na linha Cidade Jardim, que é a linha 230. 1913 saindo aqui na linha Belo Horizonte. Belo Horizonte, Santa Doroteia. Estamos acompanhando aqui a saída do carro 221913. Iniciando aí o seu itinerário aqui no bairro Belo Horizonte. Aí aqui na plataforma o carro 221916. Aqui na linha Cidade Jardim. Aí, dando continuidade aqui na movimentação dos carros aqui, o carro 221905 saindo aqui. Uma motorista feminina, inclusive, que isso é bem legal, bem bacana. Aí eu tô aqui do outro lado, pessoal, aqui do terminal central. E aí os ônibus iniciando o seu itinerário aqui na empresa Expresso Planalto. 221906. Encostado aqui na plataforma. Deixa eu ver qual linha que ele tá fazendo. Vamos ver se ele tá com o itinerário ligado ali. Só para confirmar a linha para vocês. Linha 227. Vamos acompanhar aqui. Linha Chaves. Bairro Chaves, passando pelo Hospital Regional. É a linha 227, o carro 221906. Está estacionado ali, né, esperando o seu horário para poder iniciar o seu itinerário aqui no terminal central da cidade de Pouso Alegre.
Aí chegando por aqui o carro 221951, aqui na linha 226. Linha Ribeirão, Recanto dos Fernandes. Tá, 51. Chegando aqui para finalizar o seu itinerário, Marco Polo Sênior, aqui da empresa Expresso Planalto. Aí registrando aqui o primeiro sênior do dia. Aí registrando aqui a chegada do carro 221944 aqui no bairro Ipiranga, bairro JK, passando pelo Hospital Regional e pelo Shopping. Aí o Marco Polo Sênior da empresa Expresso Planalto aguardando aqui o seu horário para iniciar o seu itinerário. E aí a gente vai dando continuidade aqui no movimento do transporte urbano aqui da cidade de Pouso Alegre. E o Sênior já vai saindo ali, o motor já está ligado, vamos já acompanhando aqui a movimentação. Acompanhando aqui a saída dele. Carro 22215, aqui na linha 207, Belo Horizonte, Santa Doroteia. O carro está chegando da garagem, vai iniciar aqui o seu itinerário, aqui na plataforma do Terminal Central de Pouso Alegre. Estamos registrando aqui a chegada, né, o movimento aqui dos ônibus. Aí o carro 22215, aí o Marco Polo Torino da Planalto, essa linha 207. Esse carro aqui, ele passa pelo Hospital Regional, né? Aí a linha Belo Horizonte, Santa Doroteia. Mais um Expresso Planalto chegando aqui na linha 230. Cidade Jardim. Esse é o carro 221925. Chegando aqui para fazer o desembarque e logo depois iniciar o seu itinerário aqui na linha Cidade Jardim, que é a linha 230. Aí o Expresso Planalto, prefixo 221925. Chegando aqui para cumprir o seu itinerário. Expresso Planalto, chegando aqui na linha 209. Condomínio Ametista, bairro Nossa Senhora Aparecida, Pão de Açúcar, Brita Sul. Chegando aqui para fazer o seu embarque aqui dos passageiros. Ele vai iniciar a linha já. Estamos aqui acompanhando aqui a movimentação aqui. Expresso Planalto, prefixo 221911, aqui na linha 209. Essa é a linha Nossa Senhora Aparecida, Pão de Açúcar, passando pelo condomínio Ametista, Vila Itália e Brita Sul. Aí mais um sênior da Planalto aqui na linha 204, aqui na linha do bairro Cruzeiro Vergani. É o carro 221946, Marco Polo Sênior da Expresso Planalto. E aí aqui a gente vai acompanhando aqui a movimentação aqui dos ônibus da Planalto. Tá chegando mais um carro ali. Parece que é o do 221919. É mais o Marco Polo Torino. Ele tá com o itinerário desligado. Mas daqui a pouquinho a gente vai acompanhar a saída dele e vamos ver qual linha que ele tá fazendo aqui no terminal central da cidade de Pouso Alegre. Aí mais um Expresso Planalto aqui chegando na linha 213, no bairro Esplanada, Nossa Senhora do Plinar. Esse é o carro 221942. Mais o Marco Polo Sênior chegando aqui na linha 213. Essa é a linha do bairro Esplanada, Nossa Senhora do Pilar. Chegou e já vai saindo, hein? O carro tá vazio, tá com cara de que vai pra garagem. Aí nós vamos registrando a movimentação aqui dos ônibus da Expresso Planalto. Estamos aqui bem
pertinho do mercado municipal. Aí os carros continuam aqui parados, né, esperando seu horário de embarque aqui nas plataformas do terminal central aqui do município de Pouso Alegre. Aí o carro aqui 221946 aqui na linha Vergani, bairro do Cruzeiro. Já está embarcando aqui os passageiros, né, para poder iniciar o seu itinerário. Aí logo ali atrás o 221946 na linha Morumbi-Jatobá, que é a linha 230. Aí aqui no detalhe para vocês aqui os dois modelos, né, que a Expresso Planalto tem aqui no município de Pouso Alegre. Aí o Morumbi já tá saindo. Morumbi já tá saindo aqui. O carro tá dando preferência aqui pro pedestre que tá atravessando aqui a faixa. E aí agora sim ele já vai iniciando o seu itinerário. É, vamos acompanhar a corrida dele aqui, mas o sinal tá fechado aqui. E aí agora sim, carro 221926, iniciando aqui o seu itinerário, aqui na linha Morumbi-Jatobá, a linha 230. Aí vamos dando continuidade aqui, no movimento aqui, da Expresso Planalto, linha 210 do bairro São Cristóvão, é o carro 221910. Aí o 221910 da Planalto, seguindo aqui para o bairro São Cristóvão. Aí vamos acompanhando aqui o carro 221914, aqui no bairro Jatobá, Morumbi. É a linha 236. Aí o Marco Polo Torino da Planalto, fazendo seu embarque aqui na linha Jatobá, Morumbi. E tem um carro temático ali, vamos acompanhar a chegada dele. Aí aqui o carro com a pintura temática, né, vem para Pouso Alegre. Aí a parceria aí da Expresso Planalto com a prefeitura do município aqui de Pouso Alegre. Aí o carro todo temático, né? Aí convidando aí as pessoas, né, para conhecer aí a cidade de Pouso Alegre. Esse carro aqui, pelo que eu tô vendo aqui, ele não tá com prefixo, pessoal. Eu vou rastrear pela placa e aí eu coloco para vocês aqui na edição. Mas ele tá aqui na linha 210, Jardim Redentor, Jardim São João, bairro Guadalupe. Aí o carro aqui na linha 210, fazendo seu embarque aqui dos passageiros para poder iniciar o seu itinerário daqui a pouquinho. Aí o carro já vai iniciando o seu itinerário, vamos acompanhando a saída dele por aqui. Bonita a plotagem, hein? Aí registrando aqui o carro 221937, aqui na linha Pântano São José. Aí mais o Marco Polo Torino aqui da Expresso Planalto, aqui na movimentação aqui do terminal urbano da cidade, terminal central aqui, onde ficam concentrados aqui os pontos, né, de ônibus aqui do terminal urbano aqui da cidade. Aí mais o Marco Polo Torino aqui da Expresso Planalto, fazendo seu embarque ali para poder iniciar o seu itinerário daqui a pouquinho. Aí aqui a gente tem o carro 221912, por enquanto não tá fazendo o seu horário, mas ele continua aqui parado, né, estacionado aqui, aguardando seu horário aqui para poder embarcar o pessoal. Itinerário desligado, né, mas daqui a pouquinho a gente vai poder identificar a linha aqui para vocês. Aí por enquanto o carro 221937
Apenas ele aqui com um passageiro a bordo. Vai iniciar o seu horário daqui a pouquinho. Carro 221922 chegando aqui na linha 226. Cidade Jardim 2, Portal do Ipiranga. Chegando aqui para finalizando o seu itinerário aqui, o carro 221922. Aí o carro 222216. Chegando aqui para fazer o desembarque, vamos acompanhar aqui qual linha que ele está fazendo. Ele vai fazer o desembarque ali do outro lado. Vamos acompanhar aqui, pessoal. Vamos comigo aqui até aqui. Vamos atravessar aqui do outro lado. Pra gente acompanhar aqui o carro 222216 aqui na linha 220. Bairro Duque de Caxias. Chegando aqui para fazer o seu desembarque aqui no bairro Duque de Caxias, a linha 220. Aí registrando a chegada aqui do carro 221903, aqui na linha 230, Jatobá Morumbi. Chegando aqui para fazer a sua parada aqui o carro 221903. Mais o Marco Polo Torino da Planalto, fazendo o seu desembarque e embarque aqui na linha 230. Registrando aqui mais um Planalto, carro 222218, na linha 226, Jardim de São João, bairro Guadalupe. Aí mais um carro da Planalto aqui iniciando o seu itinerário. Aí vocês aqui junto comigo acompanhando a movimentação dos carros da Planalto. Estamos aqui na Praça Duque de Caxias, aqui no centro de Pouso Alegre. E tem mais carro saindo, é o 221912. Mais um carro da Planalto iniciando aqui o seu itinerário. E ali ao fundo a gente está vendo aqui o mercado municipal, que existe desde 1893. Tá aí. Mercado municipal aqui localizado aqui na Praça Duque de Caxias, em Pouso Alegre. Aí tá chegando mais um carro aqui na linha 205, Jardim Redentor, bairro Guadalupe, Jardim São João. Aí é o carro 222217. Chegando aqui para fazer desembarque e embarque aqui na linha 205. Estamos aqui registrando aqui a movimentação aqui no terminal central do município de Pouso Alegre, da empresa Expresso Planalto. Mais um Expresso Planalto aqui. É o carro 221949 aqui na linha Brejal, passando pelo Hospital Regional. Aí aqui é mais um Marco Polo Sênior. O carro tá parado ali esperando o seu horário para fazer a sua linha, para iniciar o seu itinerário. Vamos aqui do outro lado, vamos atravessar aqui para a gente poder ver qual carro que chegou aqui. É o 221905. Vamos até ali comigo? Vamos tentar acompanhar aqui. É o 221905 que acabou de chegar aqui para fazer o desembarque dos passageiros aqui no terminal central da cidade de Pouso Alegre. Nós estamos aqui na Praça Duque de Caxias acompanhando todo o movimento aqui da Expresso Planalto. Pelo que eu estou vendo aqui, continua prestando um ótimo serviço aqui para o município, né, para toda a população aqui. Frota muito boa, muito bem cuidada, manutenção impecável.
Tô gostando bastante de ver aqui de como que a Expresso Planalto, né, elevou a qualidade do transporte aqui do município de Pouso Alegre. Muito bom mesmo. O carro aqui tá na linha São Cristóvão. Carro aqui na linha do bairro São Cristóvão, pessoal. É a linha 210. Linha 210 aqui chegando aqui na linha, aqui no bairro São Cristóvão. Marco Polo Torino, Mercedes-Benz OF 1519. Aí o 2217 saindo aqui na linha 205. Aí o Expresso Planalto 2222-17. Aí as imagens aqui da Praça Duque de Caxias. Aí mais um Expresso Planalto aqui é o 2219-42, aqui na linha Polivalente Santa Luzia. Essa é a linha 215, eu acho, hein? É exatamente, a linha 215. Colina Santa Bárbara, Polivalente, Santa Luzia. Aí mais o Marco Polo Sênior chegando aqui para poder fazer o seu desembarque e embarque dos passageiros.